Chegou São João, os cabas preparando aqui, ó, casa de taipa. Aí, ó. Aqui não tem negócio de animal não, aqui é no braço mesmo, aí, ó. Cuida, bezinho, bota força. E aí, vaqueirinho? Olha aí, ó. Cheguei aqui, ó, os cabas carregando. Opa, vai cair aí, ó, o pau aí, ó. Aqui tá solto. Dedé rei de força, menino, aí, ó. Tá vendo aí, vaqueiro, ó? Vai rodar aqui, bora! Lá? Aonde? Tá vendo aí, gente, ó? Aqui no sertão é assim, rapaz. Aqui não tem tempo ruim não, aqui é no braço mesmo. Agora aqui tá até peso aqui, viu, velho? Estamos aqui no sertão. Só puxa pra um lado. É assim mesmo. Cuida, menino, olha só. Aqui é no braço, menino, ó. Bora! Eita, tá empurrando pra um lado ali, ó. Peraí, senão vai ser pra aqui. Puxa pro lado da cerca. Vai dar pro lado da cerca. Vai. Esse pau aqui acho que vai atrapalhar aqui, ó. Esse aqui não vai passar não. Vai ter que desmontar aqui mesmo. Vai assim. Passa não. Passa não, tem que desmontar. Vai dela. Pro lado da cerca. Aí, agora. Passa não. Passa ela pequena. Passa de ré. Aí só se ele for pra lá, pro canto lá. Desce mais pra cá, deve um pouquinho pra baixo, Dedé. Aí, agora vá pra cerca agora. Tem que descer mais um pouquinho. Desce lá mais um pouquinho. Pode vir mais. Aí agora, bora. Como ela vai ser? Vá. Aí, Olha dela. Pro lado da cerca. agora. O negócio é esse pau, rapaz. Tem que ir pra cá pra poder. Olha dela pro lado da cerca. Vai. Aê! Quase! Vai, solta. Os cabas remaram. Pegar a bandeira, já era. A fogueira aí. Ei, olha os pés aí, aqui. Aí. Ai, menino. Você botou uma palminha. Agora também aí é pra queimar a noite todinha quase, né? Tem força, menino. Cuida, menino, é isso aí. Isso aí, gente, ó. Aqui arrumando aqui a fogueira, os meninos aqui, ó. Tradição que hoje a gente só vê essa fogueira hoje em dia só nos sítios, viu? Porque na rua Tem como fazer também, mas a energia também é tudo é estado, né? aí, aqui montando. Eita, não é assim mesmo, esse tempo mudado. Em Cachoeirinha, cara, É, assim mesmo. Isso aí, gente, estamos por cá, estamos no sítio. Foi ali agora, esse cabé. Descendo aqui, a alegria do sertão. Só tudo fazendo as fogueiras, que é a tradição do nosso sertão nordestino. Os cabas têm força. Os cabas têm força, viu?